Hoje é domingo, não fomos pro culto, fui pro culto só de manhã. E eu decidi fazer uma fogueira. Meu marido queria fazer uma fogueira aqui em casa a troco de nada. Simplesmente queria fazer uma fogueira. Aí estamos aqui na organização. Eu fiz os espetos de salsichão. A TT, que tá com febrinha, tá fazendo a parte dos espetos de marshmallow. Os meninos ficaram responsáveis Pela fogueira. pela fogueira. Responsável pela fogueira. Fazer um Tijolo ao redor. motinho da fogueira, eu vou no colchão. E a Mel tá lá na cozinha ralando a linguiça pra fazer a sopa de ervilhas. Vai. Fala pra galera o quê? Gente, eu tô com febre, mas eu também vou participar. Isso aí. Mas eu vou botar um casaco de lã que o Diogo que me deu. E ele é bem quentinho. E além disso, ainda tem um pãozinho de alho. O Diogo vai trazer aqui, vou espetar o pão de alho. Vai ficar tudo espeto, tudo direitinho. E tudo muito descartável. Comeu, jogou fora, assim, ficar louça, assim, ficar bagunça. A única coisa que a gente vai sujar mesmo são as vasilhas pra comer a sopa de ervilha. A gente fez bem na frente, lá na garagem. E o Thiago já começou a acender com um pouquinho de fogo. Tava escuro, né? Mas a gente vai colocar mais madeira. Deixa eu colocar um flash. Essa migalha de madeira na fogueira. Muito pouco, né, TT? Muito pouco. Nós vamos colocar mais. Essa daí não, essa daí é bem grossa, filho. Tem que ser mais... Gente, a gente tava aqui, aí a gente acendeu um pouco. E a gente ama esse dia de lareira calorosa. É igual de madeira no forno também. Eu também. Mas a fogueira tá esquentando. Oi, gente. A gente tá aqui e a gente tá esquentando aqui a fogueira. E meu pai tá quebrando ali os troços. Aí a gente ama esse dia de lareira calorosa. Eu que dei o nome. É igual de madeira no forno que eu dei. Aí, gente, minha mãe e meu pai tá quebrando aqui. Gente, aí, o espeto vai ser o primeiro espeto. O primeiro espeto vai ser o marshmallow. Vai ser muito legal esse primeiro dia de lareira calorosa. Marshmallow é o último, porque é doce? Aí não vai ter graça. Não, mas come só um pouquinho agora. Cada um come só um espetinho. Mas eu também vou participar. Cada um come só um espetinho e depois a mamãe vai fazer um banquinho pra gente. Cada um come só um espetinho. Tá bom, conseguindo ou não mais? Aí vai. Ó, agora já tem uma aparência melhor, hein? Mais lenha. Meu Instagram. E aí, Maitê? Como que tá aqui a fogueira? Bom, ô louco, tá parecendo uma cruz isso agora. Parece que não é gente. Quê? Parece uma cruz do meu tamanho. Agora sim, a fogueira já tá montada. Gente, a gente tá aqui e a gente já acendeu a fogueira. Ela fez isso aqui. Minha unha tá pintada. Mostra a unha assim, ó. Não, assim. Vira a mão assim. Assim mesmo. Muito importante estar com a unha pintada. E a fogueira já no lugar. Os pallets também. Eu deixei a minha unha crescer. Não. Vai juntar um marshmallow. E aí, TT? Junta mais esse marshmallow aí. Isso. Já tá bom? Tá bom, pra você poder esquentar lá na nossa fogueirinha. Tem que ficar perto do fogo. Já pode esquentar? Mas você tem que sentar lá, pra você esquentar, porque o seu braço é pequenininho. Meu pai tá controlando o fogo pra não ficar muito alto. Isso. Tá bom, amor, tá exagerando já na água. Vai, senta aqui, ó, na pontinha. Né, Diogo? Senta, Teteca, vai. Pode esquentar. Vai, esquenta aí, Tetê. Caraca. Bota mais perto. Abaixa o braço, Tetê. Não precisa subir o braço assim, não. Vai girando pra não queimar só de um lado. E ela esquenta o marshmallow dela.
Agora sim, mudamos a ordem dos pallets. A lareira calorosa é sempre um amor. Ah, E esse amor que tem dentro de nós todos. Esse amor é especial sobre amigo da amizade. Aí depois você vai repetir. repete, então. Você também vai contar agora. Tá, não, mas você tem que repetir primeiro pra gente poder gravar. Aí, ó. Depois que você cantar essa parte, você vai repetir essa parte de novo. Então, repete. Ó. A lareira calorosa. E aí, Pepe? Oi? Isso, pai. Que isso? Ó, vocês não estão escondendo, estão quebrando. Tem um copo de vidro. Quê? Não sei